Mas cala essa boca e me diz com olhar quem era você até me encontrar. Se agora és diferente, o que eu fiz que te fez mudar? Rapaz, mano. Sei que, mano, quando eu falo que eu sou eclético, é eclético? E falo é eclético, né, mano? Aqui é Galdério, emo, é gaúcho, bandinha, mano. Aqui o cara escuta de tudo, sertanejo. Velho, é isso aí, bora pro vídeo. Fala, galera, beleza? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do nosso querido canal, o canal mais amado da família brasileira. É isso aí, se você não é inscrito aí, mano, se inscreve no canal. Pelo amor de Deus, hein? Bom demais, e canal Pessoa da 7. Mano, bora pra mais. Tô com esses 8K aqui, tá difícil a gente alavancar, mano. Lembrando, comecei na live aqui, mano, aqui é a mesma banca, não tem, né? Não é começa com um valor, não sei o quê, mano, aqui tem a... É o enredo da história, rapaz. Comecei uma live 14K, voltei para 7, depois um para 10, voltei para 8 e agora temos esses 8 e vamos fazer 20K, mano. Tô faz dois vídeos que eu falo isso e vai ser hoje, velho. Só que eu nem sei o que que eu vou fazer, galera. Ultimamente eu tô sem roteiro, mano. Eu queria jogar, só que eu quero jogar cada vez um mais diferente, né? Tipo, vamos jogar um. Faz tempo não, mano. Eu gosto desse slot. E eu não joguei nos últimos dois vídeos, eu não joguei ele. Então, mano, vou jogar um Cosmiczinho aí. Max vindo Cosmic Cash, imagina. Olha que altão. Mano, e se eu girar com a Bet Altona aqui, ó? Bet D24, lá ele. 30 girada aqui. Nossa, tá muito alto o som. Bora. Eita, acabou a água. Já volto. Peguei um bônus, rapaz. Respeita. Nossa, bet de bônus de 2.000 e alguma coisa, mano. Já tem um 480 ali. Mano, girar é a. Vem. Vou colocar minha cara aqui, ó. Baixinho. Não, vai. Ei, não sei. Vai aqui, mano. Mano. Um 4x aqui nesse 480 ia ser lindo, hein? Mano, um 4x aqui embaixo, velho, conecta. Tá, beleza. 15 jogos grátis também. Major é 6K se completar. Aí, o Major não vai começar. 15 jogadas grátis. Já conseguimos. Mano, completa esses 25, então. Cara, eu quero esse 4x aqui, velho. Ah, mano, qualquer coisa. Ei, acabou. Ah, mano, tá bom, velho, tá bom. Nossa, se eu comprasse um bolo de 500, que nem eu sempre compro, nunca ia pagar isso. Tá, tem mais 15 giradinha. Mil conto tá bom pra vocês, rapaz. Pra começar, 1.000 continho mais 15 girada. E essas 15 giradas vai pagar mais 1.000. Vamos. Toma, quem acredita, acredita amém. Pô, cadê o voto minha cara lá em cima? Peraí. Aí. Bora, velho. Vamos pagar, vamos querer? Tá, 1.100zinho. Bora. ET. Acho que o ET é o que mais paga, né? É, mais paga. Ixi. Bora, velho. Conecta qualquer coisa aí, mano. Isso. O Wild. Toma. Pagou. Nossa, pagou muito. Pagou muito. ETzão aqui no final. 1.392. Tá bom pra vocês começar assim ou não? Tá bom. Caralho, velho. Bora. Hoje eu tô falando. É hoje, mano. É hoje. 2.500 numa giradinha. Já temos com 10K. Eu já voltemos, mano. É hoje. Bora. E se eu girar com a bet maior ainda? Mano, e se eu girar com a bet de 60 pila? Sem medo. 20 girado. Não, calma aí. 60 pila é demais. Tô me empolgando. 36 aqui.
Ou pagou, fuja, né, mano? Eu acho que pagou, fuja. É, galera, calma lá também. Não dá pra fazer loucura. Cara, eu acho muito estranho quando paga de primeira, mano. De começo, assim. Dezinho, vamos virar na manha. Ó, daí do nada eu dou uma aumentadinha aqui, galera. Calma. Do nada eu dou uma aumentadinha de 36. Imagina pegar um bônus de 5 mil. Tem que vir quanto negocinho pra conectar mesmo? Tem que vir... vários, não sei, não vou ler isso. Bora, 48. Muitas luas. 32. É, galera, mas já... só nessa brincadeira eu já perdi 1000 pila aqui, ó. Girando com essa bet, ó. 72. É, galera, acho que pagou fuja, né? Pagou fuja. Pagou fuja, vamos girar em outro slot, vai. E agora não sei, mano. Não sei o que que eu vou girar. Qual slot que eu vou, velho? Esse Meralg aqui, quando eu peguei ele, ele pagava muito. Primeira vez que eu joguei ele. Agora, depois, nunca mais pagou, mano. Vamos já com a betzinha legal já. Hoje vai ser o dia das bet altas. Girando com bet alta, mano. O bom que girar... mano, é bom girar com bet alta? É bom, mas... é bom quando paga, né? Porque, mano, pra ripar é muito fácil. Toma 1700 pila nos peitos. Tá, tá. Calma, calma, mano. Mano, vamos arriscar? Vamos arriscar? Na PG eu sempre faço isso. 50 girada com a bet de 50, mano. Já pagou 300 ali. Mano, hoje é o dia. Hoje é o dia de pagar. Tá gravando, né? Tá gravando. Esquece. Sem medo de ripar. Vamos. 50 girada, mano. Só vem aquele bonuzinho que só tu sabe. Bora, 3 negocinho. É 3, né? Tem que vir. 3 ou 4 scatter qualquer. Tá. Ó, mas tá indo. Temos com 10. Peguemos, pô. Peguemos, né? Peguemos o bônus com a bet de 49. Peguemos o bônus com a bet de 49. Mano, eu vou colocar minha cara aqui embaixo pra não atrapalhar ali. E agora, mano? Agora é... não pode vir esse preto aqui. Normal, né? 3, beleza. 7x. Vamos. Mano, vamos pegar 20x nessa... ai! 8x. Bora. Beleza, 4. Bora, tem que dar essas maquininhas aqui que pagam bem essas maquininhas. Beleza, mas... peguemos. Foi na maquininha. Bora. Agora é só... 49 pila. E conecta 3 igual. Ela paga mais, eu acho. 49 e vai indo, mano. Até vir aquele pretinho ali. Pô, pode pagar à vontade. 777,248. Tá bom ou não tá bom? Mano, hoje é o que eu tô falando. 777,49. Mano, se não me engano, o 7 vermelho é o que mais paga. Mais 240. Mano, esse slot paga muito. Também, olha a bet que eu peguei o bônus, velho. Bet de 49. Já... nossa, mano, já tem 800. Cara, tá gravando certo, pelo amor de Deus. 496. 1388, velho. Achei que nós ia pegar um 777 vermelho. Tá, mas ainda temos jogo. Bora, não pode vir o pretinho. Mais 3zinho. Mano, o nosso objetivo é chegar aqui no final. Vamos, Raibolt. Vai. E isso, mais 5zinho. Nossa. Vem mais 3, mano. Mais 3, velho. Mais 3zinho. Eu confio, eu creio. Isso, pô. Peguei. Eu creio. Caralho, mano. Vem, 20.000x. Ai. Nossa, mano, roubou. Não, 60x tá aí, entendeu? Caralho, mano. Quanto? 4.360. Caralho, mano, tava ali o 20x, velho. Tá, calmou.
Que isso, já voltamos pros 14K. Eu falei, mano. Aqui é recuperação. Eu creio. Agora, galera, eu acho que pagou fuja, né? Pagou fuja, não, não vamos continuar nisso aqui. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Vou colocar minha cara aqui em cima de novo. 13.800. Gostei, hein? Vamos nos slots que a gente faz muito tempo e não joga, mano. Bora, bora. Cara, mano, que começo de vídeo é esse, hein? Tá bom pra vocês ou não? Esse Uni Uni aqui não tem bônus, mas já que a gente tá girando, né? E pegando bônus rápido. Bora nele. Uni Uni. Eu acho que esse aqui não tem bônus. Tá, não tem bônus, mano. O que a gente vai fazer? Vamos girar com aquela betezinha marota. Tem medo, vai. De novo, mano. 50 pila. Bet de 30. Vamos, vamos. Três boninhos. Faz teu nome. Vamos, abelhinha. Vamos, meu filho, minha filha. Nossa, mas girar rápido, hein? Já deu 50 giradas. Tá, nada de bônus. Vamos dar mais 20 giradas, vai. Eu creio. Bora, bora. Um bônusinho, pra nós. Bet de 50 pila. O quê? Peguei. Nem me lembro o que que é isso. Bora. Não faz bafo, pelo menos. Tá. Vou escolher a do meio, vai. Stick Strike. Ah, o bônus era na DK. O que que... Tá, calma lá. Todo do A, usar vai continuar. Gostei, gostei. Gostei. Pode dar uma futela aqui, hein. Azinho, mais um azinho, beleza. Mano, isso aqui... Se vier lá no fundo, vai pagar muito. Nossa. Mano, um azinho aqui no fundo, mano. Pra dar full line. Nossa. Oxi, quanto que pagou? Mano? Nossa, foi tão rápido que eu não vi, mano. Foi mil pila. Oxi. Não, foi tão rápido o bagulho que eu não vi, mano. Quanto que pagou? Ah, mano. Mas foi bastante, foi bastante. Bora, bonuzinho. Será que eu continuo com a bet de... Mano, acho que eu vou dar uma baixada nessa bet, velho. Porque, sei lá, né? Precisa de 20... 30 girada, vai. 30 giradinha com o bet de 20. 20. A gente se emociona porque pagou uma duas vezes, né? E daí do nada pode só levar o nosso dinheiro. Então, bora, bora, Oni Onizinho. Aquele bonuzinho maroto. Isso que eu tô falando. Bet de 20. Não é bet ruim, hein, mano. Para, bet de 20 pila, velho. Mano, temos um potencial aí absurdo. Eita, como é que é esse? 8 rodadas, qualquer ganho ativa. Mano, eu sempre prefiro que tem menos rodada, porque geralmente é que mais paga, né? Só que há rig e volatilidade. Mas como a gente pegou girando com uma bet alta, eu vou pegar o mais conservador. Claro, né, mano? Se ele pagar a bet, que é 2.000, já tá ótimo daí. Isso que vocês têm que se ligar. Tá, vem, vem. Se eu tivesse comprado um bônus de 200, aí eu ia escolher o mais arriscado, né? Mas como eu peguei... Tá, mano, vai pagar muito aqui, hein? Ou não? Bora. Quanto? 310. Ó, o mais conservador já pagou 310, mano. Tá. Qual que mais paga? Beleza, é uma flor que paga bem. Tá. Bora, full tela, mano. Full tela. Tá. Um aqui, ó, no meio. Temos um pot... Mano, no meio, por favor, aqui, velho. Nossa. Se não vier aqui, não vai conectado, hein. Uma que seja. Ah, mano. Tá, vai tá 610, velho. 610 pila. O que vai vir? Nada. Casinho. Beleza. Casinho. Puta, ela. Casinho é o que menos paga. Tem que ser o mais fácil de vir, né? Não, não é o segundo a letra que mais paga. Tá. Bora, casinho. Fala da abelhinha aí, ó, rapaz. Eu falei, a gente tem que dar uma mudada dos slots. Tá. Mil pilinha. Tem mais coisa, mais três giradas. Bora. Tá. E essa paga bem, mano. Putela, mano. Putela. Tá.
Na última. Vamos, meu. Tem que respeitar, velho. Tá, vem aqui, né, Paulo? Nossa, não conecta. Mano, do nada. Olha a diferença, o dia que paga e o dia que não paga, né, galera? Tem dias que eu fico horas, velho. Horas girando pra não pagar nada. Agora já temos aí com o quê? 15 conto, bem dizer. Vai pagar aqui. Mano. Dezão é qual? Dezão é o último. Tem que dar a full tela, velho. Ixi. Oitentinha. O... Casinho. Não mais paga, velho. Olha isso. Na verdade, é bet de 200, né? Como se fosse um bônus de... Bet de 20, como se fosse um bônus de 2k. Então, tem que pagar 2k, pelo menos. Nossa, aqui vai pagar, hein? Casinho. 1.600. Vai pagar 2k. Acabou, já acabou. 1.658, rapaz. Tem que respeitar. Já temos com quanto? 14.700. E aquela velha história, né? Pagou, fuja. Vamos pro próximo, rapaz. Não, hoje tá sensacional. Se fosse todo dia assim, mano, olha. Nossa, mano, eu ficava o dia inteiro. Emerald, tem outro. Emerald King aqui, não vou aí. Vamos, qual outro que a gente não joga há muito tempo, velho? De girar, mano. Hoje eu quero pegar os bons no giro, né? Esse Cash Elevator eu já joguei. No tempo do canal Take eu joguei esse Cash Elevator aí. E, nossa, não me lembro se pagou muito ou não, mano. Mas bora nele com aquela betzinha marota. 31, 50 girada modo turbo, bora. Nós temos que chegar no maior, eu acho que é no 13 lá, né? Pra pegar o bônus tem que subir de andar. Eita, vão querer? Ó, mais um andarzinho. O que pode acontecer, ó, que... Mais um andar pra cima. Ele pode descer e ficar subindo e descendo, né? E daí não paga nada. Ó, mais dois andar pra cima. Boa. Eita, pagou muito isso aqui. 2.325, rapaz. Eu tô falando, mano. Quando é o dia, mano? Quando é o dia, velho? Não tem. Ah, mano, menos um. Nossa, mano. Chega, tá me dando uma... Que desgrama, cara. Mano, eu nunca mais bebo na vida também. Não, eu não vou falar isso. Bora, velho. Agora vai começar a descer e subir, descer. Mano, uma conectada pagar 2.000 pila. Tá bom pra vocês ou não? Tá, o quê? Quantos pra cima? 3. Bora, vamos chegar no... Temos que chegar no final. Agora pra cima. Já que o cara pagou 2.000 pra nós, vamos até o final agora. É isso que ele quer, né? 155. Acho que o relógio é o que mais paga. E não, o gato é o que mais paga, ó. Tem mais um pra cima. Bora, velho. Desceu um. Vamos. Mais um. Tô falando, mano. Girar um back alta. Ah, não é o segredo, porque várias vezes a gente gira com back alta e não paga nada, né, galera? É o dia. E o bônus é... Ih, aí complicou. Olha o gatinho. 116. Mano, eu quero chegar no final agora desse prédio aí. Bora, mano, bora. E já descemos pra 14k. Não sei chegar em 16. Tá, mais dois andarzinhos. Bora, mais três. Eita, gato. Três andares. Ah, isso que fica acontecendo. Dois pra baixo. Bora. 3 pra cima agora. 5 pra cima. Bora, velho. Também não posso ripar aqui, né? O cara se emociona porque pagou. Mano, últimas 30 giradas. Ó, já desceu. Ih, mais um. Ah, já voltamos 14k. Bora, mano, bora. Faz a boa, mano. 20k. Não. Só tá descendo agora, mano. Mano, é muito difícil pegar esse bônus. Pode do nada a gente tá chegando. Ó,
Desceu, eita. Opa, oxi, oxi, oxi. Peguei um bônus. Peguei um bônus, mano. Subiu tudo do nada. Sei lá o que que é isso, velho. Escolha um corvo pra revelar o número das rodadas. Meu Deus, velho. O da esquerda agora. 11. 11 tá bom. Outro era assim. Boa, boa. Peguei o maior número de rodada, velho. Mano, tô com medo de dar um ataque cardíaco. Tá, velho. Nem me lembro como é que é esse bônus, velho. Tá. O que tem que acontecer aqui, pelo amor de Deus? Quantas viradas que nós temos? Ah, 11, né? Oxi. Mais 5. Oxi, é meio maca. Oxi. Vão querer pagar? Vão querer? Olha, full gato? Gato que mais paga? Preparar. Ah, tu não vai pagar 210, né? Bônus de 30. Bet de 30. Uf. Nossa, esse aí foi. Nossa, esse aí foi ruim, hein? Ah, veio os dois porteiros ali. Tá, já era, deixa quieto esse slot. Bar Festival, depois eu vou ir, mano. Velho, nós temos que fazer. Mano, 20kzinho pra nós. Comprar uma musiquinha, então, vai. Faz teu nome, Magi. Magicians 8 com o Yuji pegajoso. Nem me lembro direito. Coração segundo especial. Ah, vamos querer. E agora não apareceu nenhum coração. Mais outro Yugizinho. Ei, mas não vai pagar 500. Ou se aconteça um milagre agora, hein? Nossa, 154. Será que a gente, se a gente girar com a bet alta aqui, possa vir um bônus, hein? Betzinho de 20. 50 girada aqui, mano. Vamos focar hoje nos giros. Opa. 32. Bora, mano. Faz a boa. Bônusinho de 2.000 pila. Bora, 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 bora. Nós chegamos em 16k, galera. Cinquentinha. É. Não sei, não, mano. Vamos comprar outro de 500 só pra ver. Só pra ver, vai. Só pra ver o que que vai acontecer, o que que pode acontecer. Faz o teu nome agora, muito wild. Tá, agora o símbolo especial é esse negócio. O que que acontece? Não acontece nada, o símbolo especial. Tá, dois wildzinho aqui. Bora, muito wild. Boa! Vamos, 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 que nós temos um potencial aqui muito bom, hein? Muito wild. Mano, os wild tão lindos. Estão num lugar muito bom. Nicezinho. Véi, vem outro no fundão lá. Tá, mais um aqui. Não, hoje é o dia, velho. Hoje é o dia. Mais dois, vai. Pra forrar o mundo agora. Toma. Pagou muito. Sem session, não, né? Sem session, não, né, mano?
Sensational, né, mano? Caralho! 4.500, mano! Esquece! Mais uma, vamos! Pra forrar o mundo! Nossa, eu tô ficando sem ar, meu Deus! 5 mil, mais outra! Nossa, mano, que slot foda! 198, mano, eu falei que nós ia chegar em quanto? 20k, mas eu acho que 17 tá bom demais, né? Caralho, 5 mil. Mano, esse vídeo, vai dizer, galera, esse vídeo é um vídeo excelente de olhar, mano. Quase todos os slots pagaram, mano. Tudo. Mano, eu tenho 800. Agora, vamos reservar aqueles 17k, vamos dar só 800 agora. E vamos no Bar Festival, mano. Se é pra pagar, até o Bar Festival vai pagar, mano. Eu creio. Mano, o Bar Festival girando. Vamos girar aqui com a VXD 20. 30 giradinha, vai. O Bar Festival girando. E se a gente pegar um bônus no Bar Festival girando? Nunca ninguém gira no Bar Festival, né? Mano. 3k aqui. Partiu 20k, mano. Ó. Mano. Opa. Mais um é bônus? Ou não? Acho que é 3 pra vir bônus no Bar Festival no giro ou não? Eu nunca entendo nada, eu não gosto de ler. Tá, galera, deixa aqui. Vamos comprar um. Vou deixar terminar essas duas aqui e vou comprar um bônus, mano. Ou vem um bônus agora, né? Tá. Ó, paga morangão. Ó, morango aqui. Nossa, mano. Tá, vamos comprar um bônus aqui, então. 17.500. Bora. É isso. E então? Ou paga o mundo. Ah, é 4. Agora, Barfest, faça teu nome na primeira. Se tu é o brabo, tu vai pagar o mundo agora. Já vem uma pazinha de ouro. Beleza. Tá, já vem mais um. Já tá melhor que 90% das vezes dele. Colectezinho. Mano, faz a boa. 1000x. Colec. Outro colec. Oxi. Não, eu tô falando, mano. Hoje é o dia. Hoje é o dia, velho. Tá. Só falta vir uma pazinha de ouro. Um lockzinho. Mano, se vier uma pazinha de ouro, ou regador de ouro, qualquer coisa de ouro, esquece. Bora. Qualquer um, mano. Ah, achei que aconteceu um milagre aqui. 355. É que eu compro outro, mano? Mano, vou comprar mais um. Vou comprar mais um, porque o coisa pagou no segundo bônus, né? Vou comprar, vai que pague no segundo bônus também aqui. Boa. Eita, agora sim. Boa. Nossa, que susto. Vamos, temos vivo ainda. Carregadorzinho. Multiplicou por 3. Tá, mal carregadorzinho normal, beleza. Já pagou mais do que o ano passado. Mas vem essa de ourinho ali. Mais 2. Oxi, esse pote com diamante nunca vi antes. Tá. Um lockzinho. Mano, uma pazinha era boa agora, hein? Uma pazinha agora era God. Bora. Outro regadorzinho. Boa! 122, já pagou o bônus. Multiplicador.
205x, hein? Vamos, vamos. Vê um collectzinho pra nós? Vê um collectzinho, mano? Uma girada. Qualquer coisa. Ah, mano, tá. Mil pilinha, tá bom pra vocês? O Bar Festival pagando mil pilinha. Voltemos pros 17.800, mano. Ah, mano, dá pra continuar, né? Dá pra continuar. Mano, dois bônus de 500. Tá indo, hein? Será que todos vão pagar? Tá, bora. Pagmarket. Ele não vê carnaval, nunca mais. Nem me lembro como é que é. Bora jogar esse bônus de 500. Primeiro não paga, o segundo foi o Remo Mundo. É isso. Bora, galera. Bora. Fazer a boa. 160, vai. Dá dois. Só vem bônus. Seis viradinha. Tá, faz a boa. Eita. Nossa, tá muito separado esses vídeos. É, esse aqui não vai pagar nada, quer ver? Pau. Nossa, pagou bem, hein? Esse foi bom. Mais um, vai. É o melhor de dois, né? Pique mais. Nossa, mano. Horrível lugar, hein? Tá, calma lá. Pera lá. Ah, não, achei que ia picar ali. Ah, muito picado. Tá, já tá melhor que antes. Faz a boinha. Conecta. Nossa, se conectasse. Esse é um dos que mais paga, mano. Tá, conectou o palhacinho. Vezes 4. Nicezinho, beleza. Tá gravando. Outro skater. Dois skaterzinhos. 3x, tá, mas tá num lugar ruim, velho. Tem que vir dois no início lá. Nossa, nunca que vai chegar até aqui essa conexão. É isso. Tá. Mais uma giradinha. Eita, mas é difícil pagar. Tá, ali é bom. Ali é bom, hein? 168. Beleza. Mais uma girada. Agora tem que pagar, vai. Toma. Cadê o Sincesto, não, velho? Boa. Pagou muito. Esquece. Porque não é nem Sincesto. 399, olha aí, ó. 905, mano. Vou recuperar, na verdade, só. Última girada. Beleza. Recuperemos o que nós tínhamos jogado. Fiquemos com 80 pila de lucro ainda. É, rapaz. Tá indo. Mano, Kraken é um jogo que eu nunca mais joguei na vida. Bora nele. Mano, verdade, velho. Comprar modo padrão. Será que eu compro dois padrão? Ou bônus VIP? Mano, vou comprar dois padrão. Esquece. Se é pra vir, vai vir no padrão. Se é pra pagar, vai pagar no padrão. Aceitar. Aceita o que vier. Nossa, aí fudeu. Ai. Aí tu tá de sacanagem comigo. 5 girados. Aí não. Aí foi. Nossa, mano. Mais outro. Tá. Mano, eu vou remover os baús agora. Nossa, aí já perdemos o melhor. Eita. 10 rodadas 4x? Vou aceitar, vai. Nunca tenho sorte nisso aí. Pelo menos aqui é 10 rodadas. Depois a gente ia pegar menos ainda. Eita, vamos querer um wildzinho.
Opa, um Yugi de ouro. Dois Yugi de ouro, pera lá. Temos um potencialzinho aqui, eu acho, hein? Tá aqui um 96 pila. Bora, velho, bora. Conecta todo mundo lá. Aí, rapaz. Quanto? 117. Tubarãozinho é o que mais paga, né? Tem mais quantos giradas? Mais duas? Tá, agora. A última girada pra pagar o mundo. Eita, eita. Pagou, hein? Pagou só o bônus, mano. 400? Mano. O que eu vou fazer? O que tava dando bom, né? Vamos girar com a bet de... uma bet alta aqui, velho. Vai que, né? Vai que a gente pega um bônus aí de 2.000. Bora, velho. Bora. Faz teu nome, Krakenzinho. Não podia baixar de 17k, galera. Vamos ficar nos 17. E tá subindo, hein? Bora, um bonuzinho do Neida. Mais 20 girada. Peguemos. É bônus? Peguemos bônus. Não, não, não é bônus. Eita, que cagaço. Tá, outro spin. Tá, mano, isso aqui vai pagar o mundo. 320. Mano, 910. Nossa, achei que o final tá bom pra vocês. 18kzinho já foi, mano. 18kzinho, velho. Eita, pagou muito. Mais 400. Eu tô falando, mano, girar. Agora, mano, agora nós vamos descer de 18k. Nossa, e se eu aumentasse? Não, não vou aumentar, né? Mano, o que, que eu vou fazer? Calma. Já pagou? Pra finaleira. Pra finaleira. Já temos aí com 40 minutos de vídeo, mano. Que isso? Velho do raio, bônus de 300. Pronto. Agora, velho do raio paga com bônus de 300 o quê? 2 mil, terminamos 20 mil. É o que eu falei. É o que eu falei que nós ia terminar. Nossa, se o velho do raio pagar, mano. Aí, mano. Aí, nossa. É o dia, mano. Toma, bônus de 300, então. Ó, oh, intercalou aqui. É Max Win, hein? Mano, hoje que dia, velho. Só falta o velho do raio pagar pra terminar a per... Nossa. Oh, calma lá, calma lá. Vem com nós. Anelzinho do chat. Beleza, beleza. 9x na primeira girada, mano. Bora. Vamos. Anelzinho. Bora, bora. Verdinho, né? Verdinho. Verdinho. Verdinho, velho. Verdinho, raio. Isso. Ah, mano. Ah, não conectou essa ampulheta. Mano, faz teu nome. É agora, velho, do raio. É agora a hora. Bora. Começa. Tá. É ourinho, né? Aquele raiozão de 50x agora. Vrau. Vamos, velho, do raio. Que não solta raio. Ah, ele começa bem, mano. Mas olha. Olha. Vermelho, vermelho. Ah, não tem, velho. Não pa... Tá. Ixi, vermelho. Tá, não sei. Quanto que deu esse? 200, pi, né? É, pelo menos não. Comprar mais um. Foi. Agora acabou. Agora é o último, prometo, velho. 100 pila tem que pagar, pelo menos, pra nós fechar os 18 ali, né? Ó, o 2xzinho humilde dele, sempre. Azulzinho. Toma. Deu um 50x agora. Sempre com ele, com esse 2xzinho, velho. Tá, um 3xzinho verdinho. Ele começa legalzinho até e para. Copão? Nada a ver.
Não adianta, galera. Os slot bom é os que a gente... Os mais desconhecidos, menos jogados, eu acho. Esse velho aí, todo mundo joga, todo mundo perde e todo mundo continua jogando. Como é que pode, né, velho? O cara continua jogando essa desgrama. Quando ele paga, é muito bom de ver, velho. Não vai pagar nem os meus... Tem filhinha. Copão? Copão e raio. Raio! Bora, velho, do raio. Não, não, não. Glória! Boa, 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 boa. Duzentinho, duzentinho. Pagou, pagou, pagou. Tá bom. Tá, agora um amarelinho, ourinho. Ourinho, ourinho, ourinho. Beleza, beleza. Inclusive não pagou o bônus ainda. Tá bom, né? Tá bom. Agora vem o quê? Acabou, né? Chega, chega, chega. Já era. Mano, 18.200. Agora eu acho que tá bom. Não sei se eu continuo. Tem, galera, o que vocês querem que eu faça? Continuo com essa banca, tento chegar... Mano, eu acho que eu não vou tentar chegar a 20k, não. Tá ótimo. Saco 10, fico com 8. Ou saco 15, fico com 3. Não, não sei. Vamos ver. É nóis. Tamo junto demais, galera. Demais. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Lembrando, primeiro comentário fixado aqui. Quem quiser jogar aqui na Legzo, na Sol, na Easy, que eu tô sempre jogando. Código PSOUZA. É, ganha lá 50 free spins no cadastro, né? Verificando celular e e-mail. Lembrando, o grupo do Telegram também no primeiro comentário fixado aí. Lá tem uma bolinha do Telegram, o ícone do Telegram. É só clicar e você vai direto pro Telegram. Eu tô fazendo sorteio direto. Quase todos os vídeos eu faço um sorteiozinho do nada. Pix de 100, Pix de 200, 2 Pix de 100, 3 Pix de 100. É bom demais. Nossa. Comenta aí, galera. Comenta. Esse vídeo merece comentar. Merece o like. Deixa o like também. Vamos chegar ao recorde de like, mano. 3k de like. Duvido esse vídeo chegar a 3k de like. É nóis. Falou. Um queijo, uma melancia. Um abraço, mano grande. Amo vocês. E fui.